Diga-me, o que vê? Um estilista? Um barbeiro? Que de cada vez que cria, inova. Sempre que faz um cliente feliz, tem consigo uma equipa de mais de 1000 pessoas que pesquisam para cada dia chegarmos mais longe. A arte é a sua, mas em cada styling, tem-nos a todos consigo. A mim. E a mim. E a mim. E a mim. Y a nosotros.